Bom dia, Deus. Domingo 1º de junho chegou. Que seja o início de um novo mês abençoado, com paz, saúde, positividade e metas alcançadas. Que nada tire minhas forças, nem enfraqueça minha fé. Que eu lute, persista e conquiste, porque sei que nenhum esforço será em vão. E eu creio que os teus planos são maiores e melhores que os meus. Que eu tenha sabedoria nos dias difíceis, coragem para enfrentar os desafios e gratidão pelos dias bons. Que junho traga leveza, luz, esperança, novos caminhos e grandes aprendizados. Que eu caminhe com fé, sem desistir, confiando em Ti, Senhor, em cada passo. Que minha mente se encha de pensamentos bons e meu coração transborde de paz. E que toda negatividade permaneça bem distante de mim. Amém. Seja bem-vindo junho.